nos conta, com fulgurante alegria, que tendo visto brilhar uma estrela no Oriente, três reis magos vieram adorar o menino Jesus que nascia. Eram os santos reis Gaspar, Melquior e Baltazar. São três e chegam de longe, com um sonho na bagagem. Querem estar com Jesus antes que finde a viagem. São magos do Oriente, seguem seus sonhos, acreditam nos cometas, na lua e nas estrelas. São os magos amigos que chegam das mais remotas paragens, com ouro, incenso e mirra, que trazem de outras viagens. Eu sou Gaspar, aqui eu trago um incenso e venho a dizer: a vida é pura e bonita, Deus existe e o amor é imenso. Eu sou Melquior, minha mirra aroma tudo, Deus existe, ele é a luz do dia, a flor branca perfuma a manjedoura e no prazer a união e paz. Eu sou Baltazar. Eu trago ouro e garanto que Deus existe. Ele é grande e forte. Eu sei tudo pela estrela do espírito do conhecimento, que brilha intensa sobre todo o firmamento. Jesus nasceu e toda a vida universal palpita dentro de uma delicada estrevaria. Não há sedas, nem cetins, nem rendas neste berço humilde. Há só amor e esperança. Eis aqui a serva do Senhor. Fez-se em mim segundo a palavra do Senhor. Eis aqui a mulher mais feliz entre todas. Vejam o belo Jesus, que está cercado dos animais, dos pássaros, dos santos, dos pastores e reis. Na humildade e na paz deste lugar, assim que abriu os olhos inocentes, foi para os pobres seu primeiro momento. E os reis da terra, seguindo a estrela que ao presépio os guia, vieram cobrir de perfumes e de flores o chão daquele santificado nascimento. Sobem hinos de amor ao céu profundo. Homens, mulheres, crianças, Jesus nasceu! É Natal! É Natal! Sobre esta palha está quem salva o mundo. Quem ama os fracos, quem perdoa o mal. É Natal! É Natal! Em toda a natureza, há sorrisos e cantos neste dia. Salve, Deus da humildade e da pobreza, nascido numa pobre estrebaria.